Olá pessoal, começando mais um vídeo no canal. O meu nome é Daisy e você está no Drone da Fofoca. Se você não é inscrito, já se inscreve aqui embaixo, deixa seu like, comenta o que você achou do vídeo e compartilha. Vamos falar dela, gente. Raia Almeida, depois de 3 longas semanas sem dar as caras no canal, voltou, gente, voltou toda arrependida. Só que não. Bom, o que acontece é que ela é bastante, bastante ativa no Instagram e no Teco Teco, lá aquela rede vizinha de vídeos curtos. Pois bem, gente, e abandonou o canal. E agora voltou com o rabinho entre as pernas, simplesmente dando uma desculpa que não colou. Bom, eu acho que esses youtubers pensam que as pessoas são meio que desprovidos de inteligência, quando na verdade muitos seguem ela tanto no canal quanto nas outras redes sociais. E o que acontece é que ela contou uma história que, tudo bem, gente, eu até não duvido, creio que sim, seja verdade. Mas por que que ela só tem crise de ansiedade quando está no YouTube? Não entendo, gente, sendo que as outras redes sociais também têm as suas críticas, os seus, vamos dizer, deboches e muito mais. Mas é aquilo, né, gente? Com certeza o YouTube não tá dando tanto dinheiro quanto ela gostaria. E lá no Instagram e também no Teco Teco, ela tá conseguindo altas visualizações e um dinheiro bem, vamos dizer aí, substancial, né? Bom, ela contou uma história que deu crise de ansiedade, precisou de ajuda até aí, né, gente? De algumas pessoas e que, né, ela não sabia o que estava acontecendo, mas que pensou que naquele momento ia partir dessa para uma melhor. Sim, gente, disse que o coração ficou batendo desritimado e que blá, blá, blá. É claro que as pessoas não acreditaram, né, gente? Teve bastante comentário dizendo que a Rai, depois que conseguiu fazer dinheiro e outras redes sociais e que também conseguiu aí, né, a casa própria, simplesmente ela esqueceu do canal. Sim, gente, ela esqueceu do canal, tá focando só onde ela tem mais visibilidade e aonde ela vê que está crescendo ainda mais. É aquilo, né, gente? Ela achou que ia bater 1 milhão muito rápido no YouTube e não foi isso que aconteceu. Então, o que acontece? Ela tá abandonando quem estava com ela desde aquele barraquinho de madeira que ela morava, lembra? Onde ela comia aí umas comidas muito estranhas e às vezes nem isso tinha para comer, gente. Era bolacha com água no almoço. Mas eu quero saber a opinião de vocês. Deixa aqui embaixo nos comentários o like e compartilha. Tchau!